que é o consciente na cabeça? O consciente na cabeça, basicamente, é assim, é um gravador. Você, criança, está com o gravador no record. Aí começa, ó. O mundo é assim, a vida é assim, mamãe é assim, você é assim, as coisas têm que ser assim, o certo é isso, o certo é errado, é isso aqui, o errado, o certo, é para ser bom, é para ser ruim, é assim. Então, olha, isso sim, isso vai dar inocência, culpa, porque isso vai dar culpa. Tá aqui, ó. Montou o programa? Montou. Isso, primórdios da vida. Até começa desde o mundo intuterino, começa antes até no projeto de filho, já sei o que eu vou fazer, porque o grande objetivo é esse. Aí depois que implantou bastante coisas, certos, errados, culpas, inocências e bons e ruins e assim por diante, aí ok, desliga o gravador. Fita toca. Agora põe play. Ah, eu penso assim, eu sinto assim, porque agora é assim, porque a minha escolha é para cá, porque agora eu vou para cá, porque o certo é isso, porque eu sinto assim, eu penso assim, Isso Tudo chama igual robô, né? referencial implantado. Não, eu penso assim. Você não pensa. Eu sinto assim. Tanto é que se implanta memórias. Uhum. Você pode implantar memórias. Você fala, olha, filho, quando você tinha tal idade, Aconteceu aconteceu isso. isso, isso e isso. E nunca aconteceu. Lá na frente ele fala assim, nossa, eu lembro que quando eu tinha 3 anos de idade, eu caí da bicicleta, aí minha mãe cuidou de mim. Ele nunca caiu de bicicleta. Aliás, ele nem andava de bicicleta nessa época. Mas se pegar. Não, mas eu lembro disso. Ah, você lembra? Cientistas já fizeram, você implanta, você fala, repete, Se torna verdade. e aí se torna, ainda mais, ó, aconteceu isso, aconteceu. Você pode falar uma coisa besta qualquer. Lá na frente ele fala, eu lembro, aconteceu isso, foi assim. Aí eu vou na terapia, viu, terapeuta? Eu lembro, tem umas lembranças da minha infância que é assim, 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 sabe? Meu pai fazia assim, minha mãe era assim, a relação deles era assim. Eu lembro disso, eu lembro. Nossa, como se fosse ontem. Nunca teve isso.